Cara, que sejas muito feliz, que tu estimes a tua mulher, a tua filha, e que ela te estima a ti, e que esse casamento que dura, dura para sempre, como é que não tem pai. Agora vou-te dar um beijo da tua avó, um beijo do teu avô, e eu desejo-te muitas felicidades do mundo para ti, e que corra tudo, tudo bem para ti. Fábio, congratulations, good. A lot of happiness for you and your family, good. And lots of luck and happiness in the future when you're on your way. Thank you, man. I don't know if I'm going to be able to do that, man. No, you're going to be able to do that. Yeah, I know. Come on. We'll see. No, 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 nowhere. Yeah, let it go. Dad, he's trying to leave.